São Miguel do Oeste é um município do interior de Santa Catarina, localizado ao extremo oeste do estado. É uma das mais de 80 cidades da região em que as pessoas sentem neste momento a urgência de políticas públicas voltadas ao meio ambiente, especialmente a preservação de matas, rios e seus mananciais, da natureza em todo o seu corpo vivo. Antes da seca, já tinha muita falta de água, muito. Depois que a seca, é mais complicado ainda. Né? Desculpa deles, é isso aí. Daí, esses dias, eu reclamei, porque uma semana que não vinha água. Daí, me pediram para ligar de manhã, antes das 8. Eu ligava, ninguém atendia o telefone. Passei a manhã inteira ligando, mas ninguém atendia o telefone. E eu sem água. Renate Weimann tem 65 anos e é aposentada e cuidadora de seu companheiro, que foi vítima de AVC há 18 anos. Há um mês, por falta de água, não está sendo possível manter a higiene necessária para os cuidados com o marido e com ela mesma. Sem poder tomar um banho no chuveiro, os dois utilizam de um pano e água mineral. Meu dia a dia assim começa de manhã. Às 6h30 eu levanto para lavar roupa, não tem água. Para lavar louça, não tem água. E aí é bem complicado. Faz 17 anos, quase 18 já, que ele sofreu um AVC. Ele é usuário de fralda. Às vezes ele está agitado, ele arranca tudo e aí molha tudo. Cobertor, lençol, tudo. Tudo forro de cama. E tem que ser lavado, porque a urina é muito forte. E ele tinha que tomar um banho com sabão neutro. Mas tem dias que não dá, é só passar um paninho. E isso, às vezes, a gente tem que molhar o pano na água mineral da Pombona para conseguir passar um pano nele, porque é bem complicado. Eu me passo um paninho, porque não tem como tomar banho. Eu sou alérgica também ao pó, é bem ruim, porque a gente não consegue passar pano, não consegue fazer nada de limpeza. Cobertor, ele tem dois, eu já boto os cobertores mais finos para poder lavar todo dia. Então, eu tenho que tirar todo dia o cobertor, colocar na máquina e lavar. E aí me ensinaram de botar vinagre na água para tirar o cheiro. Porque eu coloco 3 baldes de água numa máquina pequenininha que eu tenho. Eu tenho que lavar uma maquinada das grandes naqueles 3 baldes e mais 3 baldes para enxaguar. E o cheiro da urina não sai. Não tem como. E aí é muito complicado. Ele usa bombinha por causa do pulmão. Ele não poderia estar nessa poeira. A poeira dentro de casa é bastante. Tu passa pano, mas só molha o pano e vai passando para tirar a poeira do chão. Tu molha o pano com aquela água que sobra do tanque. É a água, a segunda água que a gente enxagou a roupa dele. Ela também tem cheiro já. Ele caminha um pouco, ele vem até o sofá. Ali o sofá é forrado. Tem um plástico embaixo e mais um cobertor por cima. E isso tem que ser todo lavado diariamente, porque senão não tem como aguentar também, né? E agora, nessa seca, aí não tem, sem água, não tem como a gente lavar. O cheiro é terrível. As roupas dele, tudo com cheiro forte. Cheiro muito forte. A pessoa adulta, ela já tem um cheiro forte, fará que nem ele. Ele tem uma remessa de medicamento que ele toma, a base de 15, comprimido, isso por dia. E fora os antibióticos, agora deu infecção urinária, cada 60 dias tem que dar antibiótico para ele, porque o médico disse que tinha que segurar a pessoa mais limpa, mas não tem como. E daí, esses dias,
eu peguei e lavei ele com a água da caixa, que é uma caixa onde nós tinha colocado para pegar a água da casão para reserva. Só que a água veio tão suja que não deu para ocupar, mas não tinha outra, daí tinha que ocupar aquela mesmo. E aí o que que se deu? Infecção urinária novamente. Então ele está nessa base de cada 60 dias, está tomando antibiótico. E não tem como fazer, o médico entendeu que não tem o que fazer nessas horas. É assim mesmo, ele disse. Que se vocês não têm água, não tem como manter as coisas limpas com higiene. E só passar o álcool não adianta, ele disse. Que tem que ser lavado, limpado. Ele tinha que tomar pelo menos, quando tinha água, eu dava a base de 3 banhos por dia. Né? O vaso tem que puxar água. Cada vez que vai no banheiro, não dá para botar um balde de água, porque daí não tem água lá na caixa. Que essa semana deu uma pancadinha de chuva, aí entrou um pouquinho, dá o quê? 200, mais ou menos 200 litros. E essa água que a gente está poupando para botar no vaso e passar um paninho no corpo. Que é do alcance da gente, a gente está fazendo, né? Mas isso são já quase 18 anos que eu estou nessa função, por exemplo, a cuidadora do marido, né? Mas também já estou com 65 anos. E sou alérgica. O quarto dele ali, nosso quarto, final. Ele tem um cheiro muito forte de urina, porque não dá para lavar, não dá para limpar. Então eu troco de quarto, só que o cheiro vem igual. Aí eu começo a tossir e não para. Aí é medicamento, onde que a gente não precisaria estar usando isso, a gente tem que usar para sobreviver. Passei por uma situação dessa, nunca. Eu gostaria que essa solução fosse resolvida, porque a água tem, que eles podem pegar nos rios, mas eles não se interessam. Aí me informaram que eles não teriam uma bola de cristal para saber em que casa que está faltando água. Só em todos os moradores estão passando por essa necessidade de água, não é só eu. Todos, todas as ruas, um comentando com o outro para ver se alguém tinha água para emprestar, mas ninguém tem. Se desse para fazer um poço, o governo fazia um poço aqui no bairro, mas daí não dá, porque não tem saneamento básico, não está sendo mais fácil. Não. Eu gostaria de perguntar às autoridades se isso é justo, porque não no centro. Eles estão lavando, algumas pessoas estão lavando até a janela. E por que que no bairro? Por que que os mais necessitados precisam passar por isso? Eu pergunto às autoridades, isso é justo? Seca, estiagem, mudanças climáticas, queimadas na Amazônia. A fumaça que atinge Santa Catarina e diversas outras partes do Brasil. Laninha, El Niño, aquecimento global. Falta de políticas públicas para o meio ambiente. Depredação, desmatamento. A natureza, o maior corpo vivo do planeta, avisou que não suportaria tamanha violência. É impossível pensar a falta de água da casa da senhora Renate sem mencionar os diversos fatores que afetam especialmente e de forma primária as comunidades e bairros empobrecidos. Independentemente de quem seja, o cara se reelegeu, né? Tá indo rezar, é bom rezar. Precisa rezar muito, mas não só isso, né? A reza, as crenças, né? A religião, ela aglutina muito. Mas não dá para ficar só nisso. Precisa ser cobradas as responsabilidades
Foi para isso que se votou nesse que se reelegeu, foi para isso que se votou nos vereadores que foram eleitos, né? Ou seja, o compromisso, a responsabilidade é compartilhada, né? E tem que ser cobrada, né? Vários se reelegeram. O que fizeram? Não fizeram nada, né? Eu achei ele um documento de 2015, né? São Miguel do Oeste ganha carta ambiental para combater a escassez de água. O que dizia esse documento? Botava a culpa na população. Tem que economizar água, não lavar calçada, né? Para as empresas que gastam mais água, o que dizia ali? Ah, tem que readequar o sistema de produção, economizar, né? Os agricultores, né, tem que proteger as nascentes, tem que armazenar melhor a água das chuvas, né? Falava em armazenamento alternativo. Mas o que o poder público fez quanto a isso? Deixou tudo na conta dos agricultores, dos moradores da periferia, dos trabalhadores? Foi isso, né? Ou seja, qual é o investimento? Quais são as obras públicas necessárias, né? Aí fiquei lembrando que eu ouvi falar, sei lá que ano que era aquilo, anos 90, no final dos anos 80, na verdade, um projeto muito interessante de microbacias, né? Um trabalho de manejo do solo, manejo, preservação ambiental, né? Um processo de produção, né? Tanto de gado para o leite ou para grãos, né? Nas microbacias, de modo a que se fizesse a conservação do ambiente e que possibilitasse a produção agropecuária, né, de acordo com os limites do ambiente. Esse ponto é importante. Qual é o limite de produção, né? Qual é o limite de uso da água? Se puxar toda a água do rio, vai acabar a água do rio. Vai secar a nascente, né, dos mananciais de água hídrica que existe na região, né? Quais as medidas de preservação da mata nativa? Né? Se olhar no mapa do Google Earth, ou mesmo as imagens satélites, vai ver que o outro lado do rio, da fronteira ali da Argentina, tem uma área de preservação ali. O que tem aqui? Não tem nada, né? E o que se viu nesse ano é um processo de desregulamentação da legislação ambiental, né? E o desprezo, né? Desprezo não, mas assim, intencionalmente, o sucateamento das estruturas estatais de preservação e fiscalização ambiental, né? O que tem aí no estado, na região? Tem nada de investimento, né? Também, né? Assim como o federal, o estado também não tem, né? Houve um desmonte de toda a política pública que existia no estado de Santa Catarina. Não só aí, né? Em todos os estados, praticamente, né? Os cientistas, né? A Organização Mundial das Nações Unidas, através da Convenção da Mudança do Clima, está dizendo, né? E o Brasil está negando assinar o acordo, né? A cumprir as metas que assinou, dizendo que vai sair da OMS, né? Não quer cumprir as normativas, né? Estamos na pandemia, né? E quem está sendo beneficiado? As corporações, o setor privado, as empresas e os frigoríficos continuam a todo vapor. A Rússia falou que vai cortar as importações de alimentos do Ocidente. Então o setor produtivo agroindustrial da região vai sofrer. O que vão fazer? Demitir, simplesmente? Assim como amanhece o dia, anoitece, tem o dia e tem a noite, um dia depois do outro, tem o Laninha, tem o El Niño. Movimentação do globo terrestre, né? O aquecimento das águas do Pacífico, que é onde se origina a chuva, né, que vem e que cai no continente sul-americano, vem do Pacífico. Todos os anos, ou de um grupo de anos, né, é mais forte o El Niño ou é mais forte a Laninha. Esse ano, já previsto em 2019, né, e a previsão é que essa situação calamitosa de estiagem vai se prolongar durante o ano 2021 também. Então, ou seja, já se sabia em 2019, já se sabe há décadas que esses efeitos ocorrem, né? Todas as estiagens, as grandes secas dos anos 60, 70, 80, 90, 2000, 2010, 2020, tem relação com esse fenômeno meteorológico, que está agravado pelas mudanças do clima, né? Então isso já se sabe, né? Então isso o poder público já sabe, o cientista sabe, a Epagre sabe, já deve ter saído algum artigo aí dizendo os efeitos da seca pela Epagre, né?
Como se prevenir? Já foi falado nesses anos todos, nessas décadas todas, o que precisa ser feito para se prevenir. Conservar a mata ciliar, a mata nativa, né? Racionalizar o uso da água, conservar o solo. Né? Mas também obras públicas, por exemplo, construção de mini barragens, né? Para armazenar água quando chove, para quando não chove. O que, que os cientistas estão dizendo sobre a mudança do clima? Cada vez vai ter mais fortes períodos de estiagem e, ao mesmo tempo, vai ter ocorrência de fortes chuvas. Só que essas fortes chuvas vão ser muito fortes, e também vão causar prejuízos, né? Só que elas vão ser esparsas, vão ser distribuídas ao longo do ano. Então, não vai ter tempão, longas períodos de chuva, vai ter muita chuva concentrada em poucos dias, poucas horas. Né? Então, essa questão também que vai afetar. Então, a gente tem que armazenar água, a gente tem que fazer esses investimentos, né, em microbarragens, né, de modo a que se armazene a água para os períodos de seca. Mas daí não é qualquer política pública, não é qualquer obra. Não é a obra não pode ser na fazenda do grandão, né? Ela tem que suprir as demandas e as necessidades de toda a população, dos pequenos agricultores, da periferia, né? Dos moradores da periferia, tem que atender a demanda social. Tudo bem, a responsabilidade de todos, sim. Mas ela é diferenciada, a responsabilidade é diferenciada, né? Não vou lavar meu carro, vou lavar a roupa uma vez por semana, ou sei lá quanto, né? Vou economizar água. Mas todos têm que fazer isso, né? Quem consome mais água? O setor industrial, o agronegócio, né? Então, a indústria tem que se ajustar ao racionamento. Mais do que isso tudo, a participação social na tomada de decisão. Participação dos cidadãos, não do partido A, B, C ou D. Consultas, debates públicos, né, sobre a situação. O povo tem algumas respostas, né, de forma a conscientizar e criar um sentimento de corresponsabilidade, mas não para pagar conta. A responsabilidade é do poder público e também das corporações.